Hello gamers, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, gente, sabe que eu estou com hoje? Arara colorida, minha favorita. Gente, hoje só, nós precisamos fazer a nossa sobrevivência, comer as coisas. Meu Deus, olha o tamanho do ninho, até parecido na vida real. Eita, poxa. Então... eu sou amarela colorida, olha. Eu já tenho uma garça, tá? Que eu vou postar outro vídeo da garça, tá? Bora lá. Eu vou tentar se quiser subir, ó. Eu consigo subir com uma arara é melhor, porque eu tenho mais coisa. Mas eu tô iniciando esse pra jogar. Eu nunca joguei esse jogo na minha vida. Eu só joguei no ano passado. Eita, poxa. Que tá borrado. Ai, tô caindo. Quase caí. Vou voar. Meu Deus, tem um frango. Preciso voar, consigo voar. Ai, quase eu bato. Eu depois vou gravar mais um como a compilação. Voando, minha gente, voando. Pera aí, pessoal. Pera aí, pessoal. Só vou bater uma foto aqui, pera aí. Como é que eu consigo? Pera aí. Deixa eu puxar pra cá. Pera aí. Deixa eu bater uma foto aqui dela. Da arara. Pronto, eu bati a foto, tá? Bati a foto. Só bati uma foto porque eu vou postar no YouTube, tá? Ai, tá travando. Vou cair. Cair em cima do balde, reguanel. A arara fica toda molhada, gente. Eu não gosto de pessoas maldades que ficam maltratando as aves. Eu deveria dominar o mundo. Eu sou o reino da Amazônia. Eu sou o reino da Amazônia. Ô, gente, depois eu vou mostrar como que eu vou virar arara canidé, entendeu? Quando eu iniciar o jogo. Depois eu vou postar da garça, que eu ainda vou comprar mais. Vou botar muitas penas pra mim. Eu tô em 165 penas. Voando com alegria. Gente... eu sou uma arara, mas só que eu vou fazer um compilado como sobreviver até adulto. Filhote de arara, depois filhote de garça, da garça e depois do hoje, porque acabou de chegar a da atualização. Pronto, eu tô voando. Ó, gente, eu esqueci de dar um recado pra vocês. Eu quero que vocês deixem o like e se inscrevam no canal e ativem o sininho de notificações. E comenta aí, porque depois você vai ter a chance de me encontrar aqui nesse jogo, tá? Você vai ter a minha chance de encontrar esse jogo. Só você pesquisar assim, jogo de pássaro, aí tu vai encontrar. Tu vai ter a chance de me encontrar e tu vai dar oi, eu vou dar oi também. Se vocês quiserem gravar vídeo, eu quero muito, que é o meu sonho de conhecer vocês. Sei que vocês são meus fãs, mas olha só. Eu tô voando. Ai, quase bati aqui, quase que a arara perde, quase a arara quebra a asa. Eu tô voando. Ai, caí. Olha, gente, o cachorro. Olha o cachorro, gente, ave. Olha o cachorro ave, gente. Olha o cachorro ave. O falcão. Ó, gente. Chegou uma notícia, que eu vi lá uma notícia que um jagui devorando uma arara.
Canité, eu odeio essas coisas. Eu odeio essas coisas quando alguém, um animal mata uma ave. Eu odeio isso. Isso dá um desmaio, dá uma... Não, dá um desmaio. Não posso falar isso, tá? Porque senão o YouTube vai querer tirar meu vídeo, tá? Olha aí, tem um pato com os filhotinhos. Gente, tem um cachorro, parece igual uma ave. O cachorro, uma ave. Tô sentindo alguma coisa. Gente, tinha uma arara igual a eu, mas ela não era bem colorida. Ela era mesmo normal, igual a arara vermelha. Mas, gente, ela tava com o olho vermelho, vocês acreditam? Eu tava jogando esse jogo hoje de manhã. Essa arara veio me perseguir. Ela tava me perseguindo. E ela tá... Eita, o que tá acontecendo? Xi. Ô, gente. Para! Não, esse negócio não para nunca. E também, essa arara ficou me perseguindo. Porque ela tava me perseguindo, eu tava voando. Eu tava voando, minha gente. Eu tava voando, porque eu tava com a mesma essa daqui. Minha gente, vocês não sabem. Ela tava com o olho vermelho. Não, me deu logo assustador. Eu perguntei. Aí eu falei no chat. Aí ela parou de me perseguir. Mas ela ainda continuou. Ela conseguiu me perseguindo. Até entrar aqui no galinheiro, ela me perseguiu também. Tá, vamos aqui. E depois, gente, depois vou fazer um compilado da garça, tá? Meu Deus, esse cara tá... Meu Deus, essa ave mandou um coração. Um emoji do coração. Olha, o pão... Tá, puxa. Por que fica aparecendo esse negócio? Eu já cansei. Para. Não, vou falar pro Roblox para ele parar com isso. Eu não tô conseguindo jogar meu jogo. Para. Peraí, pessoal. Não, eu odeio esse jogo. Gente, eu fui convidar... Para, jogo! Para, jogo! Égua, para, jogo! Esse jogo não para, porque eu quero jogar meu jogo não para, mas não dá. Para, por favor. Tô cansado. Vou pegar um milho aqui pra comer a semente. Beber uma água enquanto eu tô com fome. Não, quando tô com sede. Olha uma coruja aqui. Ah, não, faca, eu pensava que era uma coruja. Deixa eu beber uma água, eu tô com fome. Para, gente, esse jogo não para. Gente, esse jogo não para. Eu fui convidar minha amiga, mas só que ela tá com a skin do irmão dela, porque ela joga, tá? Deixa eu ver aqui. Olha aqui, tanto de amigo que eu tenho. Eu não sei. Meus amigos, todos meus amigos que eu já fiz amizade, já entrei no Roblox. Eu entrei no Roblox já faz um tempo. Tá, poxa. Gente, eu já entrei no Roblox já faz um tempão que eu fui banido. Que eu falei coisas erradas no Roblox. Tipo aqueles no chat de voz. Falei essas coisas erradas, eu fui banido. Mas é o que eu troquei de outra conta. Consegui, agora eu não posso falar mais. Gente, não sei porquê. O Smurfzinho foi banido do Roblox por 3 dias. Não, eu odeio. Não, eu odeio o Roblox porque ele fica banido. Tem gente. Para, jogo! Não, eu vou destruir esse jogo sem me mexer no meu saco. Olha, tá amanhecendo, tá? Tá, poxa! Meu Deus! Ele não para, gente, esse jogo. Gente, esse jogo não para, você fica mandando pause, égua. Meu Deus, égua, me dá um... Esse é chato. Olha, gente, o trilho. Essa ave aqui que eu tenho. Eu só tenho essa única, mas eu comprei. Essa arara também é um magaço. Para, se espalha, jogo, você não vai ver. Eu vou quebrar logo esse jogo, chato. Peraí, pessoal. Colorida, coloquei. Gente, esse jogo não me deixa em paz. Ele não me deixa em paz, que eu tô cansado. Olha, gente, essa ave é o secretário. Ave secretária. Ah, eu amo, você já sabe que ela vive na África. E, gente, essa... Peraí, deixa eu ver. Égua, poxa.
Como voar no PC. No PC. Só voar, né? Porque tem um botão, né? Olha! Acho que a Sabe consegue, o secretário. Só voar, ó. Só voar, só voar. Meu Deus, a Sabe tá rindo tá rindo do secretário. Descobri. Eu tô olhando. Mano, eu sou fofoqueiro, eu posso escutar as coisas de gente. Sai! Oxi! Olha o que eu faço. Peraí, pessoal. Pronto, gente, eu falei que eu odeio, tem gente. Eu falo porque eu quero, eu falei porque eu quero. Eu falei porque eu quero. Vou embora. Para! Esse jogo não para, minha gente. Esse jogo não para. Esse jogo não para. Opa. Vou quebrar esse jogo. Eu vou... Para, jogo. Ego, que chato. Jogo, para! Para! Não vou ficar gritando, não. Ninguém me viu. Esse jogo não para e fica me irritando. Gente, eles não sabem que eles não sabem. Eles não sabem onde eu tô, mas eu vou ficar bem escondidinho. Vou ficar bem escondidinha. Secretário. Olha isso que eu encontrei. Olha o que eu encontrei. O demônio 666. Eu não acredito que eu encontrei isso, velho. Isso é muito assustador, isso é muito assustador. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa eu voar aqui. Preciso voar, né? Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E ative o sininho, notificações. Tchau! Até a próxima. Vou mandar mais um vídeo. Tchau! Tchau!